fartas conseguiu entender o que eu disse bem eu falei olá e perguntei como vai você em Esperanto que é uma língua internacional criada há mais de 100 anos pelo polonês Lázaro Zamenhof para facilitar a comunicação entre pessoas de países diferentes o Esperanto se destaca também por ser uma língua sem dono ou seja ele não pertence a nenhuma nação mas a todos como explica o nosso convidado de hoje você vai ver ainda que a estrutura do Esperanto é bem simples e de fácil assimilação. Segundo o nosso entrevistado de hoje, que é professor de Esperanto, qualquer pessoa pode aprender e sair falando a língua em pouco tempo de estudo. Acompanhe a entrevista. Dentro das atividades do Movimento 2022, o Brasil que Queremos, vamos ter hoje o prazer e o privilégio. De conversar com o professor Paulo Nascente. Ele é carioca, é mestre em ciência pela Universidade Federal Fluminense, é, trabalhou muitos anos na Universidade de Brasília, aposentou-se, mas continua em atividade na universidade, no ensino do Esperanto, que vai ser o tema principal da nossa conversa. Ele também é membro da diretoria da Liga Brasileira de Esperanto. Muito obrigado, professor Paulo, de estar aqui conosco. É, gostaria de indagar, é, primeiramente, é, o início do do Esperanto, que foi introduzido em 1887 pelo polonês Amerhoff, e gostaria que revisitasse essa criação do Esperanto. E a importância dessa nova linguagem, desse no, novo meio de comunicação nos dias atuais. Professor Isaac, em primeiro lugar, um prazer muito grande esse bate-papo com o senhor, com um colega, e o retorno a essa casa, a União Planetária, que nos acolhe, a TV Suprem, é? dentro desse movimento Brasil 22, que Brasil queremos, 2022. Não é? E dentro da ideia que nós vamos acabar abordando aqui, que é a pedagogia das virtudes. Então, para falar do esperanto, eu diria que ele é uma virtude na comunicação internacional. Ele traz valores como o internacionalismo, o que é muito bom nesses tempos de cidadania planetária. Não é? O esperanto é uma das línguas planejadas, e foram várias na história, como o ídolo as Mais conhecidas ido, Volapuc, é, Novial, Latino Sineflexione. É? Então, isso mostra Descartes também, com línguas filosóficas, então, é um problema que vem de longe. É, tantas línguas planejadas para resolver o problema mostra que o paradigma de uma língua étnica, qualquer que seja ela, tem sido várias, é, para servir de língua ponte entre várias culturas, acaba dando privilégio a umas e outras ficam como línguas de segunda classe. O português não é uma língua de segunda classe em relação ao inglês, o alemão não é. Né? Então, isso dá um equilíbrio e uma mudança de paradigma. Para mim, o esperanto é fundamentalmente mudança de paradigma na comunicação internacional. E a história do esperanto vem de Zamenhof, é? que era um judeu-polonês de Bialystok, onde eu fui a um congresso em 2009. É? Vários congressos mundiais acontecem em vários países. E o Zamenhof, desde menino, ficava inquieto não é? numa cidadezinha miúda como era Bialystok. Pessoas falavam Yiddish, alemão, polonês, russo. A Polônia nessa época estava sob influência forte influência russa, então era comum e as pessoas zombavam uma das outras porque falavam um idioma diferente e representavam culturas, pensamentos, valores diferentes daquelas, numa cidade provinciana, imagina. E o Zamenhof já menino começou idealista a buscar construir um idioma. Só que ele se preparou para isso, ele conhecia 13 idiomas, conhecia vários idiomas muito bem. Os clássicos, latim, grego, não é? e os da época. E línguas europeias, as línguas eslavas, é? que era a língua russa que ele dominava. E com isso ele fez uma síntese inteligente, eu diria genial, do, de um idioma que servisse de ponte entre as línguas. Só para sintetizar, eu diria o seguinte: numa imagem para o telespectador fixar, o esperanto é um aperto de mão linguístico. A comunicação não acontece aqui, nem aí. Ela acontece no espaço do coração. Muito bom. É, a Unesco ela reconhece oficialmente o esperanto como uma língua e recomenda o seu ensino. Indago se existem países em que o esperanto é ensinado nas escolas. Sim, no Brasil é um exemplo. Na Polônia, na França, vários países. É, efetivamente a Unesco, em duas resoluções, uma de 1954, em Montevidéu, na Assembleia Geral lá em Montevidéu, e outra em 1985 que ratificou a de Montevideo, em Sófia, na Bulgária, foram feitas resoluções em que a recomendação, o mesmo não tem poder de impor aos estados membros, mas recomendação de que fosse ensinado o esperanto pelas suas características de língua neutra e de língua eh, politicamente neutra e de língua é, com relativa facilidade de aprendizagem em relação aos demais idiomas, a uma língua étnica, em geral com muitas exceções. Né? E o Esperanto, como pode ser comparado a Brasília, que é uma cidade planejada e em que você pode alugar um, um carro no aeroporto, se você vem de São Paulo ou do Rio, que são cidades muito complexas, né? de ponto de vista viário, etc. No plano piloto, você sabe, é um eixo cartesiano, para cá é norte, para cá é sul, para cá é leste, para cá é oeste, etc. O mapa vem rápido para sua cabeça, você se localiza e sai. Eu não estou falando propaganda de nenhuma <laughs> locadora, mas, enfim, você tem um mapa na sua cabeça. Então, isso talvez daí o efeito é, facilitador que o Esperanto tem para a aprendizagem das demais línguas. Atualmente, segundo os dados que eu pude coletar, é, 2 milhões de pessoas em 115 países falam esperanto. Qual é a situação no Brasil? Quais são os dados é, atuais e qual a perspectiva, inclusive, é, no que diz respeito ao ensino do esperanto nas escolas brasileiras? Agradeço essa oportunidade porque é, o esperanto está dando mais um passo é, na aprovação na, no, na tramitação da lei 6162 é, projeto de lei do senador Cristóvão Buarque apresentado por ele em 2009 e agora saiu da comissão aprovado da comissão de educação da câmara federal e vai à comissão a CCJ continua a luta para é, explicar aos parlamentares o que o esperanto traz de diferente como contribuição ao ensino, inclusive em termos de valores, conforme nós já é, beliscamos aqui? Né? Então, é, o senhor pergunta sobre a população que fala esperanto. O que é falar esperanto? É dominar até o nível C1, C2 do quadro de referência europeu de línguas ou é balbuciar algumas frases? Então, esses números são imprecisos. É, nós não temos estatísticas de quantas pessoas tocam oboé no mundo, não sabemos. Essa pergunta, quantas pessoas fa falam esperanto, não está em nenhum recenseamento, em nenhum local. Então, são estimativas. E no Brasil, é uma, um dado que é, é real é o seguinte, no quadro, nos exames do quadro comum europeu de línguas, né, que classificou as línguas por etapas, por fases de aprendizagem, etc., Serve para várias línguas, o esperanto, o esperanto está lá e tem certificado de proficiência. No certificado de proficiência, o, o Brasil ocupa a segunda posição, logo abaixo da França, em número de pessoas que atingiram os níveis C1, proficiência, B2, B1, enfim, nos, nos níveis em que nós temos os exames. Isso mostra que, proporcionalmente, o Brasil tem uma população que fala Esperanto que se compara a à Alemanha, a à França, a vários países. O é, poderia é, destacar algumas publicações importantes é, na promoção é, do Esperanto e na consolidação e na evolução do Esperanto entre nós? Claro. Começaria ligando ao ensino e à pesquisa. Okay? Já que o Esperanto está na Universidade de Brasília como uma das 14 línguas lá ensinadas. Então, na pesquisa, nós temos, por exemplo, o livro do professor José Passini, ex reitor da Universidade de Juiz de Fora, Bilinguismo: Utopia ou Solução? E ele chega à conclusão de que bilinguismo é suficiente. Almanaque, beletra, almanaco. Tem até uns poemas nossos aqui em Esperanto, né? almanac de belas letras. Na área da pesquisa, o professor Emerson Werneck fez uma dissertação de mestrado que veio esse livro, Renovação Lexical do Esperanto, Mecanismos de Formação de Neologismos, de Novas Palavras. Foi orientado pela professora Enilde Faustis, né, que foi diretora do Instituto de Letras, e é uma pesquisa muito boa que mostra como se dá a criação de palavras. A literatura Ziraldo está traduzida ao esperanto, Laknabo Freneseta, o menino maluquinho. E por aí vai, aqui uh, os exames de esperanto internacionais, esperanto de nível a nível. Não vou ler o título, mas deixo que o senhor me diga quem é esse autor. Podemos ver aqui, Franz Kafka, Kafka lá metamorfoso. Precisa traduzir? Não. <laughs> é isso. Então, há muita publicação. Ah, não posso deixar de mostrar: aqui é o segundo volume, tem também o primeiro, de um livro de ensino de esperanto aqui no Brasil, que é, o, a, é adotado na Universidade de Brasília e que foi editado pela União Planetária em parceria com a Liga Brasileira de Esperanto. O volume 1 um foi editado em 2008 e esse aqui é de 2010. Então, é, é um livro de nível profissional de ensino de esperanto, que foi avaliado pelos professores do Departamento de Letras e Departamento de Língua Estrangeira e Tradução, Let. É, é, vamos fazer um rápido intervalo e voltaremos em instantes com essa interessante conversa com Paulo Nascentes. Voltamos com a conversa com o professor Paulo Nascentes e aprender é, sobre o esperanto, a importância dessa língua é, que pode se tornar planetária e aliada a ela os valores para gente ter um Brasil e um mundo melhor. Professor Paulo Nascence, qual é a importância da, do Esperanto na comunicação internacional e como ela pode colaborar com a paz mundial? A paz começa com a igualdade e com a justiça. O Esperanto traz um paradigma de justiça. Por que justiça? Eu tenho o direito de falar a minha língua materna, que é onde eu nasci, eu penso, eu, meus pensamentos são os mais claros possíveis. Mas o alemão tem o direito de falar a língua materna dele. Eu vou aprender uma língua de um terceiro povo e me submeter ao imperialismo linguístico de um terceiro povo. O alemão vai fazer isso também e nós vamos nos comunicar. Essa aprendizagem é importante, graças a Deus, que nós temos tido línguas é, nacionais, línguas étnicas, como é, contribuição no intercâmbio de ideias. Só que o intercâmbio de ideias, o intercâmbio científico, o intercâmbio cultural, ele passa. Ele deixa de ser assimétrico, alguém pode mais, porque é nativo naquela língua. Né? Os anglófonos saem em vantagem natural. Então, Deixamos esse paradigma da simetria entre os interlocutores e chegamos a um paradigma da fraternidade. E da fraternidade nasce a paz. Se eu estou em paz com meu irmão, né? se eu não estou, se eu estou em pé de igualdade dele na comunicação, que é um estágio fundamental para entendermos os problemas do mundo, podemos debater e hoje são questões planetárias não conhecem fronteiras esse debate vai ocasionar vai ocorrer melhor dizendo em muito mais alto nível e de coração para coração a língua que eu aprendo estrangeira não é a minha ela entra se eu for viver um tempo no exterior tiver uma imersão muito forte porque se eu ficar com como muitos dos nossos alunos chegam que não conseguem ler um livro em inglês, quando a gente pede. Então, por quê? Porque a língua está no nível cerebral. Daqui para cima, ele fala inglês, francês, alemão. Mas e o coração? O esperanto entra pela cabeça e pelo coração. É, professor Paulo, é, qual é a importância do esperanto na psicologia transpessoal? Essa eu diria que é a pergunta mais difícil. Primeiro vamos ter que pensar um pouquinho o que é psicologia transpessoal. Para esclarecer, né? é a psicologia que, que está coloca o ser para além da sua biografia, do nascimento até a morte. Né? É, vê o ser não como uma manifestação na Terceira dimensão, que, de fato, é do nascimento até a morte, mas como um ser atemporal, a espacial, é o ser essencial que nós somos. Então a psicologia transpessoal coloca é, um, um, amplia a investigação. Foi assim que começou a psicologia transpessoal para antes do nascimento, para depois da morte, em termos científicos, em termos é, de laboratório, de experiências, etc. E eu esperando, o esperanto, que o que tem a ver com isso? A minha sensação é que os antigos se comunicavam com um mantra. O mantra é uma palavra, uma vibração fonética, não precisa ter significado, mas que te coloca em sintonia imediata imediata com o ser essencial que você é. Mantra Aum, né? são os mais famosos, Om. E essa emissão do mantra nos coloca em conexão com o ser essencial, não o ser temporal e histórico, que é muito importante. Com isso, eu diria que o esperanto é uma língua planejada e é uma língua mântrica, no sentido de que a fonética do esperanto, talvez a gente tenha a oportunidade de ver um pouquinho aqui, ela é Doce aos ouvidos de todo mundo, por quê? Porque cada vocábulo vai, vai fazer uma vibração chamando para a língua materna. Quando o alemão escuta a palavra matratzo, que é colchão, ou rundo, essas palavras são do alemão. Quando o francês ouve uma palavra uh, do francês, rigarde", regarde, regarde, que é olhar, e por aí. Daí por diante. O inglês, o anglófono, escuta birdo. Birdo é pássaro. Bird, the bird. Então, tem a língua dele, está nesse nesse manancial de raízes. Então, isso vai à raiz do ser humano, que é a temporal. Acho que essa é uma ligação interessante de se investigar, de se perceber. Podia nos dar um exemplo, foneticamente, do. Do esperanto agindo como mantra? Sim, perfeitamente. Eu dei um exemplo de mantra que é talvez o mais conhecido, que é o Aum. Om". Vejam que esse som é uma vogal e um fonema nasal. O fonema nasal nos remete em todas as línguas a matre, mamã, mamãe. Então, é um som acolhedor. Feminino, materno, om. E o esperanto, ele tem muito esses sons de om quioma. om É quanto para traduzir. E como o acusativo termine o, o substantivo termine o, foneticamente fica assim: libro, nominativo, é o nome disso aqui. Mas se for objeto direto, é dono almi la libron. Então, essa nasal aparece muito, essa nasal do acusativo, ela aparece muito na fala do esperanto. E, então, o som de on está aí dentro, isso está em conexão com a resposta anterior. Por que, que é mântrico? Então, esse é um exemplo, né? essa quantidade de fonemas vocálicos acompanhados de uma nasal, de uma consoante nasal, que nos remetem inconscientemente à maternidade a passividade, ao recolhimento, à aceitação. E qual é a importância do esperanto na consciência planetária? Total. Por quê? Não só na consciência planetária, eu acho que a consciência planetária começou lá com os navegadores do século XV, começaram a ter ideia de uma visão planetária. Depois, nos anos final dos anos 60, 70, com a corrida espacial, nós começamos a ver a Terra de longe. A Terra é azul, disse lá o Gagari, em 57. Então, essa consciência planetária já vem crescendo. Mas, mais do que consciência planetária, nós estamos precisando de uma cidadania planetária. Porque eu sou cidadão no meu bairro, eu sou cidadão no meu estado, no meu município, no meu estado, no meu país. E se eu ficar só no meu país eu tenho o risco de um nacionalismo distorcido, não é? Eu tenho que ser cidadão do concerto das nações. Mas se falta um elemento de comunicação que seja da igualdade de condições, eu não tenho um instrumento linguístico adequado, mais adequado, né? Mais justo, mais, enfim, para essa comunicação e resolver os problemas é, que são mundiais na mesa de negociações que é multilateral e multicultural. Então o esperanto faz uma ponte entre as culturas assim muito interessante. Eu gostaria de, de que você pudesse é, se aprofundar que no sentido de que o esperanto pode facilitar é, a, o estudo e a, e, a, e a dominação de outras línguas. Nós estamos querendo até entrar com um projeto de pesquisa na Universidade de Brasília para retomar essas pesquisas. Por quê? Porque se já há evidências historicamente, já tem literatura sobre isso, de que o esperanto tem um efeito facilitador na aprendizagem não só de outros idiomas, mas da própria matemática, da física, da geografia, etc. Da história. Por que isso? Né? É, seria bom a gente replicar os experimentos. Na Universidade de Paderborn, na Alemanha, na faculdade de Pedagogia Cibernética, foi feito um experimento de antes de aprender o francês, o alemão, e aprender francês, ele aprendia primeiro o esperanto. Ao aprender o esperanto, ele começava a aprender o francês mais rapidamente. Isso teve é, grupo de controle, foi todo feito. Então, essa foi pioneira, com o professor Elmar Frank, da Universidade de Paderborn. Depois, esse experimento vem sendo replicado, é, até na USP foi feito também, a Universidade de Brasília pode fazer, replicar isso aí, e as evidências são de que a pessoa aprende pelo menos seis vezes mais rapidamente, aprende muito melhor. Por quê? Porque o esperanto não deixa de ser um curso de linguística sem nomenclatura. O sujeito aprende os meandros da organização linguística nas camadas fonética, morfosintática, semântica, etc. Ao aprender esperanto e aí para aprender outras línguas essa constituição de todas as línguas, não é, começa a entrar no aluno desde as primeiras aulas de esperanto e aí ele fica Aberto a aprender o segundo idioma. Sabe por quê, professor? Quando eu falo uma língua que não tem exceções, eu confio na minha fala. Eu fico confiante, porque eu não vou errar. É um modelo. Então eu não erro. Não errando, eu acabo levando isso para as outras línguas. Eu olho para as exceções, que eu vou ser levado ao erro, porque eu vou para o modelo e tem uma exceção. Eu olho para isso com muito mais tranquilidade. Acho que esse é um dos aspectos do efeito propedêutico do esperanto. Mas o que a gente precisa é de mais pesquisa. E a universidade existe para isso. Estamos chegando uh, no final da nossa conversa. Mas, no minuto final, gostaria que o professor pudesse dar uma mensagem aos jovens e fazer um pronunciamento final. É, inesperando e evidentemente com a sua tradução. O jovem é antenado com a consciência planetária pelo que já falamos. O jovem pega o seu celular e está no mundo. E aí ele encontra a barreira das línguas. Porque na internet você tem idiomas nacionais. Um deles é estudado à força. Alguns são estudados à força, impostos pelo sistema de ensino. E é útil que se aprenda. Não há nenhuma crítica, isso é muito bom, e é, o jovem é, começa a ter essa consciência. O que o jovem precisa é, atentar é para o fato de que ele pode falar uma língua mais confortavelmente do que uma língua imposta a ele, uma língua que ele escolha. Depois que ele aprendeu esperando, que é mais fácil de aprender, e resolver a questão da língua internacional, ele vai aprender a língua que ele gosta. Não precisa ser uma imposta. Então, vejo isso como uma vantagem muito grande e é, o jovem da Universidade de Brasília tem o privilégio de escolher entre 14 línguas lá ensinadas o esperanto. É só chegar professores capacitados, são professores que ensinam, não com base na gramática, senão você não vai falar, mas ensinam linguisticamente, com conversação, com ensino adequado, como o ensino de qualquer outra língua. A mensagem esperando. Boné, bueno. né. Me vou dire que me estás tre contenta este citie em teu interview. Por mi esses tre agrabla babili pretiu temo. É, eu estou muito contente. Quase não precisa traduzir não, mas eu estou muito contente <laughs> em, com essa oportunidade de falar dos valores do Esperanto. De bater um papo sobre esses valores. Tiui valorui estas tre gravai num tempe. Esses valores são muito importantes hoje. Hoje precisamos não só da cidadania mundial, mas de um instrumento linguístico neutro, adequado a todos os povos, para que a intercompreensão se faça não só no nível do cérebro, mas também no nível do coração. Queria eh, agradecer ao professor Paulo Nascentes essa interessante conversa sobre o esperanto e o valor agregado, valores e virtudes ligados a essa nova linguagem, no, nesse novo meio de comunicação, e voltaremos numa próxima oportunidade. Esta foi mais uma edição do 2022, O Brasil que Queremos, que trouxe como tema principal o esperanto, uma língua que foi criada em 1887 com a proposta de ser um instrumento de comunicação. Entre todas as nações, aqui em Brasília, os interessados em aprender essa língua podem procurar a Universidade de Brasília, que é um dos locais onde são oferecidos cursos de Esperanto. Mais informações sobre aulas de Esperanto em outras cidades brasileiras podem ser obtidas no e-mail 2022brasil@gmail.com. E para rever este programa, acesse o site www.2022brasil.org.br. É isso, por hoje é só. Até mais!